Fala, empreendedor, beleza? Bom, nesse vídeo eu venho fazer um tema um pouco assim questionável, né? Que eu deixei aí, mas é um dia que você nunca poderá ter na sua vida. Por que eu falo isso? Porque muitas pessoas ainda acreditam na questão de estar vivendo como um empregado, vivendo com um baixo salário. Eu não acho que o nosso salário do Brasil é um salário muito bom, tá? Para fins de dignidade humana, tá? Então, eu vim trazer aqui para vocês esse vídeo, comentar um pouco sobre o que eu acho sobre o dia que você nunca poderá ter na sua vida. Mas antes eu quero mostrar para vocês aqui, ó. Desculpe a bagunça aí, ó. Eu tô em reforma, nossa, bastante coisa aí, ó. Eu vou reformar, como se você não sabe ainda, como muitos também sabem, aqui no meu canal eu trabalho em casa, eu trabalho exclusivamente online e eu utilizo aqui o ambiente da minha casa como meu negócio mesmo. E eu acabei pegando o meu quarto, no caso, e vou transformar o meu escritório. E vou mudar no cômodo ao lado e fazer o meu quarto. E aqui vai ser meu escritório exclusivamente só para trabalhar. E eu acabei pensando nessa questão, porque também foi a questão de mudança, mas deixa eu tirar aqui a notificação que está atrapalhando. Mas é porque ontem eu fiquei muito doente. E esse dia me fez pensar muito sobre a questão assim, de cuidar da saúde e um dia que eu nunca poderia ter na minha vida. Ou seja, se eu tivesse continuado como empregado, eu nunca poderia provar essa questão de falar assim, bom, hoje eu tô doente, eu não vou trabalhar, porque eu tava muito mal, pessoal. Eu tava com dor no corpo, eu tava com febre. Eu não sei se foi virose que eu peguei, mas foi um dia que eu peguei e falei assim, cara, eu vou parar de trabalhar hoje, eu não vou trabalhar hoje e eu vou descansar. Eu vou parar, eu vou relaxar. E mesmo assim, estava havendo vendas, mesmo não trabalhando, porque eu automatizei, eu fiz tudo a questão da estrutura online, como mostro aqui para vocês no meu canal. E eu peguei e falei, cara, eu vou parar, né? Ontem aqui veio, não fiz nada, só chamei até mesmo, paguei um cara para vir desmontar todo o armário, porque eu não estava aguentando ficar nem de pé direito, e eu fiquei só observando o cara desmontar o armário. E por causa da bagunça aí que eu vou transformar o meu quarto como escritório. E eu comecei a pensar, sabe? Falei, poxa, um dia eu poderia não estar vivendo isso, né? Eu poderia, se eu continuasse naquela minha vida lá, acreditando que um salário mínimo ou um salário que eu achava interessante e eu não me arriscasse no empreendedorismo, eu nunca ia provar esse dia. Então, esse dia nunca ia chegar. Então, é isso que eu queria passar para você que pudesse pensar sobre isso. Será que realmente um dia, esse dia vai chegar na sua vida? Será que realmente você vai provar esse dia chegar na sua vida? E eu queria deixar essa dica, esse conselho, não sei se você pode levar em consideração, para você pensar um pouco sobre a sua vida financeira, a sua saúde. Se você um dia estiver doente, se você vai poder fazer um dia assim, eu quero parar de trabalhar hoje porque eu não estou bem, né? Sendo emocionalmente também, sabe? Às vezes você pode parar também de trabalhar porque você não está bem emocionalmente. Então eu queria que você pudesse pensar um pouco sobre isso. Eu queria deixar esse vídeo para vocês e também compartilhar um pouco da minha felicidade aí, né? Eu queria deixar aqui para vocês que eu vou reformar o meu quarto. E eu vou mostrar aqui, ó. Quer ver? Ó, tá tudo bagunçado. Eu tirei aqui, ó, o armário tava bem aqui, ó. Aqui os meus... Tudo caseiro, ó, pessoal. Não fiz nada comprado aí, ó. Não fiquei gastando dinheiro com nada. Olha aqui, ó, meu estúdio. Esse daqui, ó, é um tijolo, que eu coloquei umas rodinhas aqui, ó, pra poder empurrar, porque o tijolo é pesado, e pra não tombar o softbox, né? Já aproveitar e mostrar aqui um pouquinho pra vocês aqui o meu estúdio. Coloquei aqui umas espumas, né, pra não fazer eco. Agora eu vou ter que trabalhar um pouco mais a questão do acústico, né, porque agora tirou o armário. Tirando o armário ele vai dar um pouco mais de eco, né, então eu vou ter que trabalhar um pouco mais o acústico. E os meus livros aqui, ó, que eu sempre mostro nas minhas nos meus vídeos. A minha mesa tá uma bagunça, porque eu tirei todas as minhas roupas do armário. Imagina o trabalho que deu. Mesmo estando mal, tá? Eu tive que fazer isso, porque senão o cara ia desmontar aqui e ia estar todas as coisas no armário, né? Então eu tive que realmente tirar tudo. E olha a bagunça aqui, olha. Desmontou totalmente o armário, né? E esse aqui era minha cama, ó.
Era um quarto, meu quarto. Eu gravava do meu quarto mesmo, pessoal, sabe? É uma coisa bem simples mesmo. E eu tenho resultados com marketing digital. Vocês veem, é uma vida simples que eu tenho. E eu queria passar para vocês que trabalhar com marketing digital não é uma coisa... Nossa, mirabolante, nossa, tem que ter berço de ouro, algo do tipo. Não, essa reforma que eu estou fazendo vai ser com o dinheiro que eu ganhei do marketing digital, sabe? Eu acho que eu nunca pensei em reformar o meu quarto, mas com os ganhos que eu estou tendo, eu vejo que é necessário, sabe? E eu quero que vocês acompanhem essa reforma também, tá? Eu vou mostrar pra vocês, vocês podem ver aqui, ó, como que tá ficando, ó. Aqui, ó, como tá ficando não, né? Como está, na verdade... Né, vocês podem ver aí, ó, a bagunça. E depois eu vou mostrar pra vocês como vai ficar o meu ambiente de trabalho, tá bom? Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E pense um pouco mais sobre o que eu falei do dia que você nunca poderá provar na sua vida, que nunca poderá chegar, tá ok? Então eu fico por aqui. E se você gosta de negócios online, empreendedorismo, marketing digital, e queira também trabalhar de uma forma séria com marketing digital e ter seu próprio negócio online, eu vou deixar aqui um link na descrição para que você possa também criar seu próprio negócio online a partir do zero, tá ok? Então eu fico por aqui, um forte abraço, Diogo Mitsuda, fique com Deus!